Meu Deus, mandei no grupo errado. Meu amigo. Mandei no grupo completamente errado. Ah, nem lembro qual é. Sexta aqui. E aí, galera, beleza? Galera, na verdade, eu gostaria de fazer um pedido, por favor, para quem já está assistindo na live, tá? Você tem como compartilhar o link para mim no WhatsApp, tá? Porque eu não tô com meu celular aqui agora. Eu tive que usar emprestar meu celular para poder fazer uma coisa lá atrás e eu não tenho como enviar o link no grupo. Então tem gente que não olha o Classroom e fica esperando o link no grupo. Se vocês puderem compartilhar o link da live, ó, o link está aí no chat. Ou vocês podem copiar o link direto do YouTube ou compartilhar no WhatsApp. Por favor, faz isso só para poder a gente, né, adiantar o lado e eu poder começar. Galera, é o seguinte, na aula de hoje a gente vai dar uma introdução ao Photoshop, beleza? E a aula de hoje vai ser focada basicamente em entender o conceito de edição de imagem, tá? E a gente preparar vocês para a utilização desse software, que é um dos mais poderosos do curso, tá? Daqui pra frente, nos outros softwares são bons pra caramba, só que o Photoshop é a base de todos. A maioria vai precisar de alguma coisa do Photoshop. Então, o Photoshop, ele é um programa muito poderoso, tanto pra edição de fotografia, como pra composição de fotografia, como pra qualquer coisa relacionada à imagem ele consegue fazer, e também a edição de vídeo. O Photoshop, ele também consegue fazer edição de vídeo, né? E ele é muito poderoso para isso. Não para edição de vídeo, ele consegue fazer algumas composições ali, algumas edições em frame a frame, mas o foco dele é imagem estática, beleza? Bom, os conceitos no do Photoshop, né? Bem simples. Vou botar aqui. Primeiro vamos começar pela pintura digital, tá bom? O que é a pintura digital? A pintura digital, galera, ela pode ser realizada em qualquer programa, né? Que seja feita digitalmente. E a pintura digital é só um nome conceitual para quando você faz uma arte pintada, né? Diagramada dentro do caso do Photoshop. Ou no caso, se você fizesse em outro programa como CorelDRAW, PaintSay, né? Você está fazendo um desenho ou pintura. O que acontece no Photoshop? O Photoshop, ele é muito poderoso, porque ele permite você fazer artes seguinte. Ele permite que você realize pinturas nesse tipo de grau de perfeição, tá? Você consegue alcançar resultados muito, muito efetivos, né? Com uma qualidade boa. Não é rápido você fazer uma pintura dessa, e você tem que ter muita experiência com o programa, com todos os estudos de teoria das cores, anatomia e tudo mais. Então, a pintura digital, a gente vai falar sobre isso mais pra frente, só que o foco mesmo é só a introdução. Bom, depois da pintura digital, a gente tem a correção de imagem no Photoshop, beleza? Então, a correção de imagem no Photoshop trata-se de você pegar uma imagem, né? Que pode a pessoa pode estar com alguns problemas de pele, alguns erros, né? Que a pessoa queira remover, e aí ele é passado no Photoshop, né? E aí no Photoshop a gente remove todas essas características negativas da imagem. Claro que dependendo da circunstância, dependendo do motivo que você está fazendo, acaba ficando muito artificial. Por exemplo,
você pegar uma pessoa que tem 1 milhão de imperfeições no rosto, tipo linhas de expressão, tudo mais, e aí você remove tudo, fica uma coisa muito falsa, né? Agora depende muito do jeito que você faz, depende das técnicas que você usa, beleza? Galera, só me confirma aqui no chat se vocês compartilharam o link no grupo do WhatsApp, só pra poder ficar ciente. Alan, meu parceiro, faz essa força pra mim, compartilha lá no grupo. Alan tá aí conversando, Alan ou Carlos, viu? Por favor, faz isso pra mim. Então, e depois da correção de imagem, a gente tem a composição de imagem, né? Galera, a composição de imagem é uma das minhas favoritas, tá? Na verdade, não é uma das mais, é a minha favorita. E a composição de imagem, ela pega, né, toda a ideia de tudo que você tem de criatividade na sua cabeça e transforma em coisas visuais. É algo extremamente difícil de fazer se você não tiver o conhecimento técnico, porque o Photoshop, as pessoas olham para os trabalhos e falam, ó, que legalzinho, mas não tem o conhecimento técnico de como é feito, então não sabe o quão complexo é. O meu portfólio atual, né, eu por enquanto estou com o Photoshop como portfólio, mas eu pretendo lançar um portfólio em 3D também. E aí o que acontece é o seguinte, todas as composições que eu faço, eu procuro ter uma razão, né? Eu procuro ter uma história por trás daquela arte. Claro que às vezes você pode fazer algo mais solto, mais, sabe, jogado no vento, né? Você pode fazer artes mais assim conceituais, abertas, sem muito contexto, né? Coisas mais estranhas, tipo isso aqui. Então, coisas mais bizarras, né? Então existem muitas formas de você fazer coisas desse gênero, né? Composição de imagem, você vai achar muita coisa louca na internet sobre composição de imagem, muita coisa louca mesmo. Só que a composição de imagem profissional é muito boa. Então se você chegar aqui, ó, composição, bota aqui capa de filme, né? As capas de filme normalmente são 100%. Então aqui, ó, composição de imagem, composição de imagem com 3D, aqui, composição de imagem com 3D. A gente tem sempre a presença, né, dessas composições, uma composição de imagem. Então tudo que vocês veem na maioria das coisas do filme são composição de imagem, uma composição de imagem. Então, logo, composição de imagem de novo. Então a gente tem vários exemplos, velho. Eu poderia ficar falando sobre o dia inteiro aqui mostrando exemplos. Só que, tipo, não existe, né? Não existe uma forma correta de se fazer um trabalho no Photoshop. Por exemplo, muitas vezes vocês vão ver, né? Vocês vão dar uma olhada na internet por tutoriais. Eu encorajo vocês a isso, tá? Encorajo vocês a estudarem junto com a gente e procurar coisas a mais. É sempre importante para a carreira de vocês. Mas sempre que vocês forem ver tutoriais na internet e tudo mais, vocês vão ver que cada um usa uma técnica diferente e cada um tem um resultado parecido. Porque não existe uma forma correta de fazer algo. Existem formas que levam a resultados ou melhores ou piores um pouco, né? Então, quando você vai fazer uma composição de imagem da sua cabeça, não vai ter tutorial na internet. Então, é aí que mora o segredo. Você tem que conhecer as ferramentas do Photoshop. Às vezes, vai ser o descobrimento do fogo. Às vezes, você vai ter que ficar aí ralando, esfregando a madeirinha até que pegue fogo. Então, você vai ter que mexer em cada ferramenta solta. Até que você consiga realmente organizar as coisas, que você tenha a sua ideia de conceito. Até que você consiga realmente fazer aquilo que você deseja. Às vezes, você vai demorar 30 minutos para fazer uma coisa assim. Ou às vezes vai demorar um dia, uma semana, porque você não sabe. Não é o tempo de trabalho, e sim a ideia não vem. Às vezes você vai ficar preso em ferramentas. Então, tipo, tudo é passageiro, né? Mas a gente consegue melhorar junto, a gente vai melhorar bastante. Então, galera, o que vai acontecer aqui? Dentro do Photoshop, né? A introdução dele é muito parecida com o Illustrator, tá? Então a gente pode chegar aqui no lado, ó, em Create New, tá? Deixa eu habilitar o zoom do Windows aqui. Pronto. Create New, a gente cria uma nova tela em branco, igualzinho ao Illustrator. Então essa área aqui não tenho muito o que falar, porque a gente já viu tudo isso no Illustrator. A gente tem a aba de desenvolvimento quase idêntica, tá? E aqui do lado, tudo igual. Não muda absolutamente nada, beleza? Tudo igual ao do Illustrator, resolução, largura, altura, orientação, método de medida, resolução, cores por bit, paleta de cores que você vai usar. Então, tudo isso
aqui você consegue fazer, tá? Só que existe uma coisa que faz, que o Photoshop faz, que o Illustrator não faz. O Illustrator, para você botar uma imagem dentro, você tem que criar um arquivo e botar o place. Aqui não, aqui você pode abrir e criar um arquivo novo a partir de uma imagem, clicando em open, tá? Só que antes da gente abrir e começar a trabalhar em uma foto, eu vou vir aqui no Google e vou apresentar para vocês dois sites, tá? O primeiro é o Unsplash, tá? O Unsplash, esse site aqui, ó. Unsplash, beleza? Esse site, ele tem muitas fotos tiradas por profissionais de fotografia, tá? E todas elas têm direito gratuito. Então vocês podem utilizar elas para os seus trabalhos, tá? Então aqui, ó, como ele diz, ó, free usable images. Se você clicar aqui, ó, ele vai dar aqui a licença, tá? Você pode usar de graça, você pode usar para anúncios comerciais e não comerciais, tá? E você não precisa pedir permissão, tá? Então essas fotos que vocês estão vendo aqui, todas podem ser utilizadas para meios comerciais. Isso aqui é livre, tá bom? Então se você receber algum papel de cliente, se o cliente tiver, por exemplo, ó, eu queria fazer uma capa, tá, para uma revista que vai falar sobre a mudança de vida nos Estados Unidos após a pandemia. Então você pode chegar aqui em cima e aí você pode botar, por exemplo, New York, COVID. Ele vai aparecer fotos com as tags New York, COVID-19. Eu esqueci de botar o 19, mas ele já filtra. Se você botar, por exemplo, COVID-19, vai aparecer coisas relacionadas a isso, para você poder fazer campanhas publicitárias, para você poder, né, fazer coisas desse gênero. Então tudo é conceitual, tudo pode ser utilizado. Você pode pegar as fotos, claro, usa da forma sábia, não denigre a imagem de ninguém. Vocês vão ver que vão ter várias pessoas aqui que vão ter seus rostos expostos, então tome muito cuidado quando você for utilizar rostos de pessoas. A fotografia é de uso gratuito, às vezes as pessoas não querem que o rosto delas seja mostrado, então tome muito cuidado quando for pegar essas fotos com pessoas, tá? E também aqui tem várias coisas, por exemplo, Night. Lembrando, todas as pesquisas nesse site têm que ser feitas em inglês. Então, ou você já manja de inglês, ou pesquisa na internet antes, bota no Google Tradutor e usa, beleza? Então, Night, a gente tem aqui várias peças de noite. E é realmente isso, é Girl, né? Vai aparecer, Woman. Opa, escrevi o nome errado. Gente, Woman, agora foi. Woman, então a gente vai ter que arrastar bem parecidos. E basicamente é isso, muitas fotos você pode usar de graça. O outro site é o Pexels, tá? Só que esse site serve tanto para foto quanto para vídeo. A gente tem o Pexel aqui, ó, Free Stock Photos, tá? Aqui, ó, as melhores fotos profissionais e vídeos gratuitos compartilhados por criadores talentosos, né? Então você pode selecionar aqui, então a gente tem vídeos e fotografias, tá? Você pode pesquisar o que você quiser. Então, por exemplo, aqui, luta, uma boa, né? Luta. Então ele vai pegar tudo que for com a tag luta e vai mostrar pra vocês. E essas fotos também podem ser usadas gratuitamente, tá? E é basicamente isso, eu queria só mostrar para vocês esses dois sites, porque durante o processo eu vou pedir atividades. E se vocês não soubessem, né, onde pesquisar essas fotos, né, se vocês não soubessem onde caçar imagens boas, a maioria caça no Google. Quando você chegasse aqui, por exemplo, mulher voando, não sei, aí chega aqui o imagens, aí a gente já tem um monte de foto de mulher voando. Então, tipo, vocês vão caçar aqui e se vocês pararem para ver, nenhuma foto do Google é do Google, né? São de sites, ó. Deposit fotos, essa foto tem copyright, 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 copyright. Tudo tem copyright aqui, ó. Beleza? Então, todas as fotos que você pegaria do Google são de outros sites. Então, tomem extremamente cuidado quando vocês forem fazer trabalhos. Não usem qualquer site para pegar foto. E principalmente porque essas fotos estão em uma qualidade horrível, 400x266, né? Uma taxa de resolução horrível para fazer essas coisas. E vamos lá. O Photoshop, né? Eu vou baixar uma foto pra gente começar. Eu vou baixar uma foto aqui. Eu não sei como é que escreve espinha em inglês, tá? Eu não sei se é scar é cicatriz. Acho que aqui deve ter. Scar, pronto. Então eu vou pegar uma foto aqui que tenha cicatrizes, né? Coisas sujas ou qualquer coisa do gênero. Aquele tá muito gore. Vamos pegar essa aqui do asfalto, tá? Então eu vou pegar essa foto do asfalto e eu vou consertar esse chão na aula de hoje, tá? Com os conceitos que eu vou mostrar pra vocês. Então eu vou clicar aqui em Download Free, tá?
ele vai baixar para você e ele diz o nome do artista. Você pode clicar aqui no nome do artista e o nome do artista vai levar ele para a página do artista. Você vai poder ver fotos desse rapaz, o que ele faz, o trabalho dele. E se você for uma pessoa que tem um coração gigante e o trabalho que você fez gerou resultado para você, você pode mandar uma mensagem para ele, fazer uma doação para essa pessoa e ajudar o trabalho dele, porque um bom artista de Photoshop, de composição de imagens, precisam de bons fotógrafos do lado para poder trabalhar. Então, se você tem um amigo fotógrafo, é a hora agora de ser falso e dizer que gosta muito dele. Tô brincando, galera. Sejam amigos dos fotógrafos, eles são pessoas incríveis, a gente sempre trabalha com eles. Então, o que vai acontecer aqui? Eu vou clicar em Open, tá? E ele vai carregar uma aba de pesquisa e você vai pesquisar a foto que você baixou, tá? Eu vou dar uma olhada aqui se ele baixou no lugar que eu queria. Não, a maquinária para mim foi parar de trabalho. Também não, deixa eu ver para onde foi a foto. Foi para downloads, eu só não vi aonde. Eu que não tinha percebido então, estava em downloads. Aqui. Clico aqui, abrir, tá? Ele vai carregar a interface do Photoshop. Esperar aqui carregar. Pronto. Bom, a minha interface do Photoshop está completamente bagunçada. Provavelmente alguém usou antes, bagunçou aqui a minha área de trabalho, ficou tudo trocado aqui. Então, para consertar isso, eu vou fazer o seguinte. Eu vou vir aqui em Windows, mesma coisa do Illustrator. Windows, Workspace, Essentials, Default. Aí eu vou vir aqui, ó, Reset Essentials. Ele vai resetar o essencial para mim e vai reorganizar. Essa área daqui é uma área de tutoriais, você pode fechar se você quiser. Então você pode vir aqui em Learn, botão direito, Close, ele vai fechar. Close também, você vai ganhar mais espaço, tá? O que é necessário é realmente que está aqui. Bom, eu vou num bloco de notas, eu vou criar um atalho. Não precisa, porque os atalhos de zoom são o mesmo do Illustrator. Então a gente tem a presença do Alt Scroll do mouse para poder dar zoom e tirar. O Ctrl 0, ele restaura a perspectiva. O espaço, eu consigo fazer o movimento de pan, né? Então, o movimento de pan de câmera para poder olhar para cima e para baixo. Vocês podem ver que a resolução da foto é realmente alta. Agora ele está começando a perder qualidade, mas a resolução é grande, né? E esses são os atalhos de zoom, né? Ctrl 0, Alt Scroll do mouse. Ou se você tiver no notebook e não tiver o scroll, você aperta Ctrl mais, Ctrl menos, ele vai trabalhar o zoom para você, beleza? Ctrl 0, ele restaura o zoom. Bom, ferramentas, né? Galera, o Photoshop, ele é repleto de ferramentas importantes, tá? Não tem limite para a quantidade de ferramentas importantes que o Photoshop tem. Cada uma com sua função, podendo ser usada de formas, muitas formas diferentes. Mas o que é importante aqui no Photoshop é a sua organização de camadas, beleza? Então, a sua organização de camadas, ela é suma importância, beleza? Porque no Photoshop, um artista de Photoshop que não tem suas camadas organizadas, provavelmente não é um bom artista. Por quê? Nas camadas do Photoshop, você organiza grupos, efeitos, e tem que estar na ordem correta. E às vezes o cliente ele vai falar, ó, eu não quero azul, eu quero vermelho. Só que você aplicou o vermelho em muitos lugares diferentes. Então você vai ser obrigado agora ou a fazer o trabalho de novo, ou você chega nas suas camadas e altera os valores. Só que se você não tiver organizado, você vai ter ali 200 camadas com valores diferentes, né? Você não sabe qual é qual, você não renomeou, não criou grupo, está tudo bagunçado, nem você sabe mexer no seu próprio trabalho. E se você trabalhar em uma empresa, em grupo, se o seu trabalho vai ser passado de um para um, se você trabalhar com games, por exemplo, vai ter que passar de um para um, né? Então, eu vou passar o trabalho pro rapaz aqui. Como é que eu vou passar o trabalho pro cara aqui do meu lado, se nem eu sei onde fica as camadas corretas, né? Então, para início, né? Primeiro que o Photoshop ele não deixa você trabalhar, se a sua camada estiver bloqueada. Então, assim que você clica em Open, ele traz a sua camada aqui como background, né? Quando você traz a primeira foto, ele traz ela como background. E você pode agora ou desbloquear aqui clicando no quadrado, ele vai habilitar a edição dessa camada, ou o que eu recomendo fazer, apertar Ctrl J, e aí você vai ter uma cópia dessa camada. Isso é bom botar no bloco de notas, né? Eu vou criar aqui um bloco de notas, acho que para isso é importante, sim, ter um bloco de notas, porque tem atalhos que eu vou falar aqui que são importantes. Atalhos Photoshop, beleza? Bom, o atalho que eu falei foi o Ctrl J, que tem a função de duplicar
camadas. Beleza? Então, o Photoshop, ele tem a função de duplicar camadas. Então, Ctrl J, o Photoshop não, Ctrl J. Ó, e Ctrl Z eu apago. Lembrando, se você tiver no Photoshop, né, deixa eu botar até esse bloco de notas aqui, é importante. Se você usa o Photoshop 2019 para baixo, na verdade 2019, botar assim 2019,2018,2017 e etc, né? É, o comando de voltar ação, voltar ações é Ctrl mais Alt mais E. E o de desfazer é Ctrl mais Shift mais E. Beleza? Se você usa o Photoshop 2020, é o 2020 esse? Deixa eu ver aqui. Pera aí. Na verdade, não. Aqui é só 2018. 2017, 2016. Se você usa o Photoshop 2019, o comando para voltar ações é Ctrl mais E. Beleza? E o de desfazer é o mesmo ainda. Beleza? Então, se você fez alguma coisa de errado, por exemplo, você pintou. Aí, Ctrl Z, volta. Normal. Ctrl Shift Z, você desfaz, né, a ação. Então, o que que acontece? Se você estivesse no mais antigo, você apertava Ctrl Alt Z e isso que acontecia. Então, é para quem está com os Photoshops antigos não ter essa dificuldade, beleza? Bom, depois que você tem aqui a camada criada, você pode renomear isso. Então, nessa aula de hoje, eu vou trabalhar com vocês a ferramenta carimbo e a ferramenta remoção de manchas, beleza? Então eu vou chegar aqui, ó, e depois que eu dupliquei, eu vou dar dois cliques e vou renomear essa camada para minha organização. Essa daqui eu vou aplicar o carimbo. Então, carimbo. Beleza? Carimbo criado. Então tá aqui meu carimbo. Então, eu já sei que aqui nessa tela eu criei com carimbo. Então o que é que eu vou fazer? Vou vir aqui na minha direita e vou caçar as minhas ferramentas, beleza? Então o que vai acontecer aqui? A primeira ferramenta que eu vou usar é o carimbo. Então eu vou chegar aqui, ó, e aí eu tenho o carimbo do Photoshop, beleza? Então o que vai acontecer aqui com o carimbo? Qual é a função do carimbo? Então eu clico aqui no carimbo, beleza? Clico nele. Aqui em cima, quando você clicar na sua ferramenta, vai aparecer algumas informações. É importante no momento, essa opacidade está em 100% e o flow está em 100% também, beleza? Vou explicar o porquê. Qual é a função do carimbo? Na vida real, qual é a função do carimbo? Você chega numa área, pega uma tinta e joga na outra. No Photoshop, você vai pegar uma informação de uma área e vai jogar em outra área. Só que você pode escolher se isso é feito de forma suave ou não. Então, a gente tem a presença de atalhos com atalhos. Alt mais botão direito do mouse e arrasta para os lados. Então aqui, Alt botão direito do mouse, arrasta para o lado, você aumenta e diminui, beleza? Alt botão direito do mouse, a gente tem Alt botão direito para diminuir, aumentar e diminuir, certo? Aumentar e diminuir, vou botar até aqui, deixa eu botar a quebra automática, que aí a gente precisa fazer isso. Aumentar e diminuir o tamanho do pincel, beleza? E a mesma coisa, Alt botão direito do mouse e arrasta. Então aqui a gente tem Alt botão direito do mouse e arrasta para cima e para baixo. Aumenta e diminui a suavidade do pincel, beleza? Então aqui, ó, Alt botão direito para os lados, ele aumenta o tamanho, e para baixo ele deixa mais bruto e para cima mais suave. Então forte, fraco, menor, maior,
beleza? É uma cruz aí que você faz. No momento eu vou trabalhar com o máximo de suavidade possível, que é zero de força. Então aqui, ó, perceba que aparece um atalho ali, deixa eu mostrar pra vocês. Quando eu faço isso, ó, aparece aqui ó, do lado, ó, o diâmetro, que é o tamanho, em pixel, e hardness, que é a força, né? Então tá ali 0%. Por que eu deixo em 0%? Vou mostrar pra vocês aqui. Como a gente repararia esse chão? Eu deixo do tamanho da área que eu quero pegar, por exemplo, essa área aqui que tá, não tá rachada. Eu venho aqui e clico com o botão, aperto Alt e clico com o botão esquerdo. Então no bloco de notas eu vou botar aqui, carimbo, funções, né? Alt, pressiona Alt e clica em uma área, Alt clica em uma área, a gente pode dizer que ele, como é que eu posso dizer, ele registra a informação, beleza? Então Alt clico com o botão esquerdo, eu clico aqui, ó, registrei a informação, tá presa aqui no meu mouse, tá vendo? Tô arrastando, ó, não tô, preciso segurar nada não, só tô arrastando o mouse. Se eu clicar aqui agora, o que que vai acontecer? Cliquei normal, sem apertar nenhum outro atalho, só clicar, eu boto no lugar. Se eu clicar e arrastar, ele vai seguir a área. Então, a minha área que eu marquei foi aqui. Quando eu cliquei e arrastei, ele seguiu. Então, eu posso fazer, por exemplo, pegar uma área aqui, ó, mais ou menos igual a essa parte aqui. Clico e arrasto. E eu limpo. Beleza? Pego aqui as áreas laterais, ó, Alt, clico, limpo. Alt, clico, limpo. Perceba que algumas ficou estranho, ó. Tipo, aqui ficou muito repetitivo. Você pode pegar uma área diferente, ó. Alt, clica, dá um clique, pega outra área, Alt, clique, dá outro clique. Aí essa parte aqui, ó, Alt, clique, você clica, clica, clica. Aí essa parte você clica, clica. Se você não quiser que o carimbo siga seu mouse, por exemplo, como ele está fazendo aqui, né? Quando eu clico em uma área, ele vai mudando. Você pode desmarcar esse align, que o seu carimbo nunca vai se mover do lugar que você pegou. Então, se você pegou essa área daqui, só vai se mover se você clicar e arrastar. Então, se eu clicar e arrastar, beleza, aí ele vai fazer a cópia. Mas se não, ó, ele vai ficar lá para sempre, ó. Nunca vai ser daquele ponto que eu cliquei. E qual a diferença do pincel estar suave para o pincel estar rígido? Se eu apertar Alt e botar o pincel muito rígido, quando eu pegar uma área, olha como ele vai copiar para mim. Olha isso. Olha essa borda. Tá vendo? É aqui que mora o segredo do carimbo, tá vendo? A gente não pode permitir que fique assim, fica muito visível que foi editado. Então aqui, ó, eu deixo suave, na maioria dos casos, e eu pego a área que faz sentido, né? Então eu pego aqui a área que tá limpa, e aí eu trabalho, né, aqui no Photoshop para ficar melhorzinho. Então assim, o carimbo, a gente foi lá e fez uma restauração. Essa área ficou um pouco escuro demais, a gente pode dar um trato, ó, pegando uma cor mais ou menos daqui assim, trazendo pra cá, ó. Beleza? É basicamente essa daí o flow do carimbo, né? A forma de trabalhar com carimbo. Então basicamente é isso, né? O carimbo ele tem essa função no momento, essa função de restauração. Bora pegar aqui agora algo mais carnívoro, né? Vamos pegar aqui uma pessoa ou uma espinha, alguma coisa do gênero, né? Vamos fazer o seguinte, face, rostos, né? Vamos pegar uma pessoa que tenha qualquer coisinha no rosto aqui, uma sarda, uma coisa, a gente para poder remover. Apesar de achar a sarda bem legal, mas dessa vez esse é um problema. As pessoas não têm sardas mais não. As pessoas do Unplash estão tão cheias de maquiagem. Bom, ali já passou uma, mas estava em preto e branco. Eu queria que mostrasse as cores. Bom, eu vou fazer o seguinte, eu vou usar aquela lá mesmo. Passou uma aqui antes que eu vi que tá legal. Aqui, essa aqui tá mais natural, né? Então, ó, vou chegar aqui, download, tá? E aí eu vou fazer a mesma coisa, né? Já terminei de trabalhar com esse, eu posso fechar aqui no momento. Ele vai perguntar se eu quero salvar para poder continuar depois, eu não quero salvar, só queria mostrar essa função para vocês. Então eu vou chegar aqui em Open, tá? Vou trazer aquela foto da menina aqui. Pego essa foto, clico nela, abrir.
mesma coisa. Então, mesmo processo. Ctrl 0, ajusto a tela. Ctrl J, crio uma cópia. Vou remodelar o nome para carimbo. Tá? E aqui agora eu vou fazer a mesma coisa com o carimbo que eu fiz lá. Eu vou remover aqui essa espinha. Então, ó, eu posso chegar para remover essa espinha, simplesmente pego o carimbo, pego uma área que está limpa, próximo a isso, para poder a luz fazer sentido. Pego aqui uma área que está limpa, chego aqui agora na área que tem espinha e removo a espinha, beleza? E eu posso fazer isso em qualquer lugar da pele dela. Não vou remover tudo, porque ela tem muita sarda, então ia ficar uma coisa muito não natural, né? Então eu posso fazer isso aqui, por exemplo, isso aqui tem uma marquinha, eu posso dar um zoom e trabalhar um pouco mais direcionado aqui, ó. E aí eu consigo remover as espinhas, áreas de expressão, beleza? Vai funcionar bacana. Isso funcionaria para as grandes também, tá? Então, por exemplo, se eu chegasse aqui, ó, pegasse a bochecha dela aqui, mais essa parte aqui, ó, aqui assim, e passasse aqui no olho dela, funcionaria também, ó. Beleza? Funcionaria tranquilo. E o carimbo, ela tem essa função, tá? De duplicar e aumentar. Então, tipo, por exemplo, se eu chegasse aqui na sobrancelha dela, né? Nessa parte daqui. Aí viesse pra cá. Beleza? Então a gente consegue fazer muita coisa com carimbo, tá? É uma ferramenta maravilhosa. A gente poderia até fazer a sobrancelha ficar melhor, mais fina. Então, é tipo, né? Pra quem gosta de maquiagem digital, tipo eu gosto muito de fazer maquiagem digital. É bem bacana esses trabalhos de correção de pontos, de áreas. Cabelo que ficou falhando. Essa parte aqui, por exemplo, do cabelo que foi estranha, né? Poderia corrigir. Então, basicamente é isso, tá? O que eu quero mostrar para vocês aqui agora é outra ferramenta do Photoshop, que é uma ferramenta bem simples, que é a ferramenta de perspectiva, tá? Como é essa ferramenta? Eu aperto Ctrl T, então já vou vir aqui, ó. Vamos botar aqui atalhos, vou botar aqui embaixo de atalhos, tá? Ctrl mais T. Para que serve essa ferramenta, tá? Essa ferramenta é a Free Transform, tá? Ó. Botar aqui. Tem a função de escalonar, rotacionar, distorcer e espelhar imagens, beleza? Então, o que acontece com o Ctrl T? Eu aperto Ctrl T, né? Vai aparecer pra gente ao redor essa área de Free Transform, que é uma área de transformação livre. Se eu apertar agora aqui em qualquer um desses eixos, eu reduzo a imagem, beleza? Se eu apertar aqui no meio, eu reduzo a imagem através desse centro. O que aconteceu? O Photoshop, a Adobe, trocou uma ferramenta muito importante. Que antes, para você diminuir uma imagem com escalonamento correto, você tem que apertar Shift. Então, eles trocaram isso. Então, se você apertar Shift aqui agora, você distorce a imagem. Olha lá, ó. Você estrecha, né? Acaba distorcendo a imagem, fazendo algo bem diferente aqui. Se você se arrepender do que fez, você pode a qualquer momento chegar aqui e cancelar a sua transformação livre. Apertar Ctrl T, você vem aqui de novo, reduz o tamanho, posiciona para o que você quiser fazer, isso não interessa. Depois, ou você aperta Enter ou clica aqui, confirma a sua modificação e ela vai ficar aqui para você, beleza? Professor, entendi. Qual é a função dessa maluquice aí? A função disso é o seguinte. Vou chegar aqui no Unplash de novo e vou precisar Museum. Eu acho que é assim. Eita, aquele I não existe não. Museum, tá? Então eu tenho aqui museu, né? Vários quadros, várias coisas, né? Vamos pegar um museu bacana aqui que esteja fotos. Tem umas fotos bacanas. Vamos pegar essa aqui. Essa aqui tá bacana. Vou pegar uma foto de museu, tá? Com fotos e quadros. Vou baixar essa foto aqui. Digamos que eu quero pegar uma foto de forma bem, sabe, simples e direta. Eu quero substituir fotos nos quadros. Então eu vou baixar algumas fotos mais aleatórias aqui. Por exemplo, mulher. Woman. Beleza? Vou pegar aqui. Vou pegar uma foto na diagonal. Uma foto aqui. Vou pegar uma foto vertical.
Vou pegar uma foto de paisagens, né? Mountains. Mountain, né? Uma foto aqui na vertical da montanha. Uma foto na horizontal de uma paisagem. Pronto, baixei um monte de foto, né? Bom, no Photoshop agora eu vou organizar essa galera. Eu vou fechar aqui o projeto e dizer não. Vou chegar aqui em File, tá? Open. E vou abrir o museu. Vou chegar aqui, ó. Museu, né? Abrir. Abri o museu. Depois que eu abrir o museu, eu vou só bloquear aqui a área do museu. Tá? Bloquear essa área. Desbloquear. E agora eu vou pegar aqui em File Open e vou abrir uma foto nova que eu quero adicionar aqui. Eu vou começar por uma que esteja de frente. Então, uma é vertical. Né? Deixa eu ver se tem algum quadro vertical. Tem ali. Então, eu vou adicionar a foto vertical que eu peguei, que foi essa aqui. Essa que serve. Abrir. Né? Então, eu tenho aqui, ó, duas áreas de trabalho. Ó. Essa, que é um projeto, e esse, que é outro projeto diferente. Não tem nada a ver uma coisa com a outra. Mas se eu desbloquear aqui e eu arrastar, clicar, arrastar com a Free Transform, tá, galera? Que é a ferramenta de a Move Tool. É o mesmo atalho do Illustrator V, tá? Isso aqui é universal. Então, eu vim pra cá, movi a minha... segurando, não largo o mouse em nenhum instante, e largo aqui. A foto vai ser jogada aqui pra mim. Qual é o atalho da Free Transform? Ctrl T. Aperto Ctrl T. Olha lá, eu reduzo, tá? Se eu apertar Alt, ele reduz pelo centro. Olha lá, reduzi pelo centro. E eu vou substituir isso por um quadro. Então, eu vou chegar aqui agora e vou posicionar. Só que aqui vocês já viram um problema, né? O quadro, ele não está reto, não está de frente. Ele está na diagonal. Como eu vou fazer isso? Eu vou pegar a quina dessa foto e vou posicionar na quina do quadro. Certo? Bem aqui na quina. Vou na outra quina. E em vez de eu mover essa quina aqui normalmente, né? De só pegar aqui e fazer isso, eu vou apertar Ctrl. Então, aqui, ó. Enquanto estiver no modo, vou botar aqui entre aspas, Free Transform, apertar Ctrl e mover as pontas de escala, irá distorcer a perspectiva da foto. Beleza? Então, o que isso aqui tudo significa? Se eu ainda estiver no modo, né, no modo Free Transform, né, que aqui ainda diz, né, até que eu confirme, se eu apertar Ctrl e segurar uma dessas pontas, eu distorço a minha imagem em um ângulo 3D. Então, eu posso pegar a minha foto, posicionar aqui na área que eu quero, né, vou dar um zoom para ver se tem certeza. Vou fazer isso aqui embaixo também, né? Então, eu venho aqui, ó, Ctrl, posicionei, Ctrl, posicionei, tiro o zoom, verifico as bordas, né? Sempre bom, sempre importante. Venho aqui e dou OK. A foto vai ficar posicionada lá. O que acontece é o seguinte, uma vez que você aperta OK, já era. A não ser que você aperte Ctrl Z depois. Só que você tem um limite de Ctrl Zs. Começa por 20, né? Todos os Photoshop que instalam estão 20 de limite. E o que acontece é o seguinte, se você apertar Ctrl Z, ele vai voltar para onde era, ó, Ctrl Z. Se você apertar Ctrl Shift Z, para lá. Mas não tem mais como você mudar isso. Se você apertar Ctrl T e tentar mexer, ó, perceba que a Free Transform vai ficar aqui. Mas não tem mais como você voltar e ver ela 3D, beleza? Já era. Então, a nossa foto vai ficar distorcida para quase toda, tudo sempre. Então, eu vou vir aqui fechar esse projeto, beleza? Deixa eu ver se a live tá open, né? Sempre bom ver. Venho aqui, abro outra imagem, File Open, pego outra foto. No caso agora, eu vou pegar a da paisagem. Cadê a da paisagem? Ó, de Salvador aqui, ó. Pronto. Perfeito, Salvador lá. Venho aqui, Ctrl J, clico, arrasto, jogo pra cá. Ctrl T, reduzo, segurando o Alt, né, fica melhor. Vou pegar, vou substituir por essa foto aqui. Beleza? Então, eu vou vir aqui agora, vou posicionar ela. Vou escolher a ponta que eu vou posicionar, né? Então, eu vou vir aqui por essa ponta. Posicionei aqui, bacana. E agora, apertando Ctrl, eu vou vir e vou posicionar as outras bordas. Segurei Ctrl. Sempre bom verificar tudo.
Ok. E vou ler, né? Quadro de Salvador. Bom, existem muitas campanhas, né, que você vai precisar utilizar isso. E, tipo, não é nada muito absurdo, né? Uma ferramenta é uma função simples, mas que tem uma função, tem a sua função. Professor, me mostra uma função disso no âmbito profissional. Pronto, vamos supor. Outdoors. A gente tem... Eu acho que não era isso que eu queria, né? Não, eu achei que em inglês outdoor se escrevia assim. Tá, vou pegar na internet aqui solto, né? Outdoor. Outdoor. Não é assim? Escreve o bagulho. Tá, ok. É, aí a gente tem um outdoor, né? Aí o cara fala assim, ó. Felipe, tu fez o trabalho lá. Eu vou botar esse trabalho no outdoor. Como é que eu faço para aplicar a arte no outdoor sem que eu precise pagar para ver como vai ficar? Pronto. Chega aqui e faz outdoor. É paralela. Eu acho que aqui em Salvador tem. Pronto. E aí a gente tem aqui o outdoor da paralela. Pronto. É, vamos pegar uma perspectiva bacana aqui. Uma perspectiva bem bacana que dê pra passar. Pronto. Aqui, ponto outdoor. Tá? Pô, mas essa imagem aqui tá com a qualidade aqui, amigo. As qualidades estão baixas. Deixa eu ver se eu consigo aumentar aqui. Que o bagulho tá feio aqui. Pronto. Vamos ver se a gente acha uma coisa melhor. Pronto. Vamos pegar aqui um exemplo. Claro que se a gente fosse realmente fazer um trabalho desse, a gente iria lá, poderia fotografar, né? Fazer exemplo mais vivo. Mas, por enquanto. Vou pegar um aqui assim. Pô, a galera só tira foto em 4K, né, velho? Que isso, mano? Pô, vai ter que ser essa aqui mesmo, velho. Vai ter que ser essa aqui mesmo. Aí você pegaria a sua foto do outdoor, né? Salvar a imagem. Salvar aqui em downloads. Então a gente tem nossa foto aqui no nosso outdoor. E aí a gente substitui pela imagem. A gente chega aqui, file, open. E pega o outdoor aqui. E põe a nossa arte, né? No caso. Essa foto do outdoor tá uma qualidade horrível, mas vamos pôr aqui, né? Vamos botar aqui a rainha Sabrina. Bota aqui. Posiciono aqui, Ctrl T. Reduzo. Claro que aqui vai ter que ter uma distorção de tamanho, porque o outdoor, a gente não fez a arte do zero, então a gente não calibrou o tamanho, né? Aqui vai ter sim uma distorção, não façam isso em casa, crianças. Isso é um crime federal que eu fiz aqui agora, mas serve, só por exemplo. Beleza? Um exemplo, bem ruim mesmo. Aqui ficou uma perspectiva horrível, velho. Não recomendo fazer isso não, tá feio, viu? Faço isso em casa, não. Vamos deixar só um espaço de borda para poder ficar melhor. Mas, tipo, basicamente você poderia fazer isso. E não tem como você só distorcer isso para um lado e para o outro, para trás. Né? A gente poderia distorcer isso de muitas formas. Véi, tem tanta coisa que você pode fazer só com essa função da Free Transform. Só para você dar uma olhada aqui. É smartphone. Phone. Pronto. A gente pega uma campanha de marketing, por exemplo. Numa campanha de marketing a gente vai precisar, né? Posicionar coisas e tudo mais. Pega um celular aqui que seja reto. Então a gente tem aqui um celular. Oh, nossa, essa campanha aqui é absurda, hein? Pronto, velho. Essa aqui tá perfeita pra mostrar o que eu quero mostrar pra vocês. Vou baixar essa foto aqui. Essa aqui vai ser boa mesmo. E aí você vai aqui na internet e procura, por exemplo, WhatsApp Icon, né? Que é o ícone do WhatsApp. E aí a gente vai baixar ela em PNG, né? Que é um formato de imagem que não tem fundo. Então a gente tem aqui o WhatsApp. Quando a gente clica, a borda vai ficar cheia de ponto quadradinho, né? Aí eu vou baixar essa foto aqui, salvar a imagem como. Aí eu já tenho aqui. Só que para me organizar, eu vou fazer na área de trabalho uma pasta. Só para vocês verem, tá? Vou chegar aqui, nova pasta. Tô fazendo de improviso essa aqui para vocês, tá? Não esperava que eu fosse fazer isso não, mas vou mostrar como de improviso aqui. Vou botar aqui ícones, tá? Só para poder me organizar melhor. Então eu tenho aqui ícones do WhatsApp. Vou baixar também Facebook. Facebook Icon. Então clica aqui. Tá em PNG? Não sei, deixa eu dar uma olhada. Não tá não. Esse aqui tá, mas eu queria algo mais cara do Facebook, sabe? Aqui, esse aqui tá bonitinho. Salvar. Não, esse aqui não tá no formato de imagem. Quando eu cliquei ele para baixar, ele não foi para salvar o formato demais. Esse aqui tá.
É o antigo, mas não tem problema não. Facebook. Bota só mais um aqui do Instagram. Instagram. Beleza? Tá bom, acho que é dica, ninja. Ah, pronto, só mais um pra poder completar. Vou botar um ícone aqui de internet, né? Google icon. Pronto. Acho que esse aqui... Pronto, tá em PNG também. Salvar a imagem. Google. E aí a gente tem aquela campanhazinha de marketing, não tem? Então o que é que eu vou fazer aqui, né? Esses aqui vocês já entenderam? Eu vou chegar aqui em File Open e vou começar a fazer o trabalho. Então eu vou pegar aqui a foto do cara lá segurando o celular voando. Abrir, tá? Eu tenho aqui a foto do cara do celular voando. E eu vou vir aqui agora e vou pegar os ícones e vou abrir também, tá? Ícones, eu vou abrir todos de vez. Menos esse aqui que eu não renomeei, né? Vou dar um clique de novo. Vou aqui, WhatsApp, beleza? Por que eu renomeei, galera? Porque se eu for abrir muitos ao mesmo tempo, aqui vai ocupar muito espaço, ó, aqui em cima. E se ficarem com aqueles nomes gigantes, isso aqui não vai ter espaço suficiente, vai ficar uma setinha aqui, vai ficar muito difícil de poder interagir. Então, o que vai acontecer? Primeiro, eu vou fazer uma mudança aqui. Eu vou deixar esse trabalho normal e vou pegar aqui os ícones aos poucos e vou posicionar lá e fazer um negocinho legal. Vou pegar aqui Ctrl J, tá? Coisei aqui e joguei. Ctrl T, Alt, né, para reduzir. Eu vou vir aqui, ó, vou posicionar ele mais ou menos aqui, certo? E vou distorcer ele, ó, Ctrl, distorci, beleza? Aqui eu giro, se eu quiser, ó, vim aqui, dou uma distorcida. Google, trouxe pra cá, joguei, Ctrl T, distorci, beleza? E pra parecer que tá mais perto da tela, eu vou deixar ele maior do que o WhatsApp. Vou deixar o WhatsApp mais baixo. Mais ou menos aqui assim, dessa distância, certo? Instagram, jogo pra lá. Ctrl T. O Instagram eu quero que fique menor do que o Google. Então eu vou deixar mais ou menos aqui assim. Vou pra cá mais ou menos, dou a distorcida segurando o Ctrl. Reduzo. Acho que não tem necessidade de ficar. Acho que não tem necessidade de ficar tão distorcido, né? Acho que mais ou menos aqui assim. Beleza? Aqui assim, o WhatsApp mais ou menos aqui. Esse aqui eu vou dar uma girada, ó, pra ficar melhor. Ctrl T pra girar igual no Illustrator, ó. Chega aqui perto da borda e gira. Beleza? Aí você vai conseguir girar. Deixa o menorzinho. E o Facebook. Ctrl T, rotaciono, diminuo e distorço. Tá? Eu vou reduzir aqui um pouco. E aí, tipo, né, você fez aqui a jogada, eu vou aplicar um efeito nessas camadas. Uma coisa bem rápida, por isso que eu tô querendo mostrar pra vocês. Eu vou clicar aqui em cada um deles, ó. Eu venho aqui, ó, tá vendo que as camadas são desorganizadas, eu não sei o que é o que. Tá? Pra eu poder visualizar melhor as camadas, você chega aqui ao botão direito, Clip Thumbnails, chega aqui nessa área livre, ó, Clip Thumbnails to Layer Bounds, ou seja, o que não existir, ele corta. E aí mostra pra você apenas o essencial, beleza? Então aqui, ó, do WhatsApp, eu vou chegar aqui, ó, clico no WhatsApp, venho aqui, ó, selecionado a camada correta, filtro, beleza? E aqui eu tenho filtros de distorção. Então eu tenho, por exemplo, o filtro de blur, né, que vai dar um desfoque de movimento. Aí eu boto aqui, ó, Motion Blur. Vai abrir essa telinha pra gente, ó. Eu seleciono a direção que eu quero do blur. E aqui eu tenho a distância do blur. Olha lá, ó, olha lá, olha que massa. Escolha a direção do blur, né? A direção que o WhatsApp vai voar, ó. Consigo selecionar aqui. Vou botar ele aqui. Ok. Pego aqui agora o Instagram, né? Que é o que tá mais baixo aqui. Filter, blur, motion blur. Beleza? Vou deixar ele um pouquinho mais fraco. Facebook, filter, blur, motion blur. Eu chego aqui. Mais fraco, agora o Facebook vai ficar mais visível. Muda a direção, né? O Facebook ele tá vindo daqui mais ou menos, então ele fica algo mais ou menos assim. E por último, o Google. Vem aqui, filter, blur, motion blur. O dele vai ser um pouco mais suave, né? Porque o Google tá mais perto da tela. Ok. E olha só o que a gente fez. Uma campanhazinha básica de publicidade aí sim, só para improvisando, utilizando uma ferramenta simples que a gente só literalmente utilizou a Free Transform. Então a gente fez um trabalho, a gente fez uma coisinha, um exemplo, só utilizando a Free Transform. Claro que se a gente fosse realmente
fazer um trabalho utilizando as ferramentas que o Photoshop dá, eu já exageraria. Eu aplicaria o blur só em uma parte do ícone, deixaria um vento, botaria brilho, deixaria a tela toda desfocada, ia ser um bagulho doido. Só que, né, vamos pegar leve com vocês, né, a primeira aula de Photoshop, tô me empolgando um pouco, então vamos segurar aqui. Então, basicamente, é isso que eu queria ter mostrado para vocês, a importância de você entender as ferramentas básicas. Esse bloco de notas aqui, eu vou deixar ele dentro do Google Class, tá? E eu vou botar aqui, no caso, o exemplo do filtro utilizado na aula para desfoque, caminho, né? Então, eu vou botar aqui, o caminho é filter, depois blur, depois motion blur. Tá bom? Então, ó, é um filtro de desfoque de movimento. A gente vai usar muitos filtros no decorrer do trabalho. Então, eu vou salvar aqui antes que eu perca tudo, né? Salvei aqui o bloco de notas. Muito obrigado por todos que assistiram a aula até aqui. Me perdoe o atraso da aula. Tive uns imprevistos com o webcam. Como sempre, né? Parece que o webcam sempre dá problema antes de começar a aula. Fica tudo ok, depois dá problema. Mas muito obrigado por todos que acompanharam a aula até aqui. Fiquem bem, tá? Se cuidem e... Já a gente vai ter notícias sobre o afrouxamento, né? O nosso prefeito vai dar notícias aí esse mês ainda. E aí a gente vai ficar ciente do que a gente vai poder fazer e não fazer. Mas muito obrigado pela atenção de todos, tá? Quem não tem o Photoshop instalado, por favor, me chama no WhatsApp para poder dar umas dicas, tá? De como a gente pode fazer isso e o que a gente pode fazer com essas atividades, tá? Um cheiro no cangote de todos. Bom final de semana para vocês. Divirta!